Mais uma cápsula. Olha aí, ó. Deixa eu ver se não tem mais uma aqui, porque aquela hora eu tinha achei duas. Vamos ver se não tem mais uma. Acho que tem mais aqui, hein? Opa! Olha aqui, pessoal. Não é uma cápsula, tem uma caixinha aqui, ó. É uma caixinha, gente. Olha aí, ó. Olha aqui, é um isqueiro. Um sinal aqui, ó. Bateu forte aqui, ó. Olha aqui, ó. Não precisou escavar muito, não. Olha aí, gente. Uma... Bateu, acho que o ferrinho aqui, ó. Aqui, ó. Olha aí, pessoal. Aí, amigo Zenalda. Nada pra fazer um bom teste com o nosso novo aparelho aí da Vanquish do que aqui na Lenda dos Soldados. Pessoal, aqui nesse morro aqui já teve muito treinamento de soldados, né? E nesse treinamento aí, quem está acompanhando meus vídeos, achei umas coisas legal. É debaixo daquelas árvores lá, ó. Mas hoje estamos aqui na trincheira. Então aqui, ó, é... começa uma trincheira que ela vai lá em cima e a gente vai fazer um detectorismo aqui em volta para resgatar alguma coisa aqui do treinamento que teve dos soldados aí, né? Isso é importante, resgatar um pouco a história. Então vamos lá na lenda aqui da guerra dos soldados aí. Perdão. Então, pessoal, vamos lá então resgatar a história aí dos soldados aí. Vamos lá. Nosso primeiro sinalzinho localizado aqui na parte da trincheira aqui, pessoal. Vamos lá ao resgate aí. Espero que não ache nenhuma granada, né? Eu até hoje nunca achei granada. Mas pode ser que tenha, né? E se achar também, né? Se explodir, já era, gente da selva. Tem sinal aqui, tem sinal aqui. Tem sinal que já saiu ali, pessoal. E tem sinal que tem aqui no buraco ainda. Vamos escavar melhor aqui então. Olha aqui, ó. Olha aí, pessoal. Isso aqui é fantástico, gente. Aí é uma cápsula de fuzil aí. Eu vou tentar pesquisar. Na última vez eu falei que ia colocar para vocês, mas dessa vez eu vou colocar para vocês lá o calibre aqui, né, da cápsula aqui. Aí, pessoal, resgatar a história. Isso aqui é importante aqui na trincheira aí, ó. Vamos ver o que é o outro sinal aqui. Tá aqui, ó. Olha aqui, pessoal, que legal. Isso aqui sim é legal. Olha aqui, ó. Olha quantos anos não tá aí, gente, ó. Olha aqui, ó. Quantos anos não tá aí, ó. Mais uma cápsula aí, pessoal. Então, duas cápsulas aí, ó, duas cápsulas de fuzil. Genial, e essas aqui estão intactas, hein? Legal mesmo. Vamos lá pro próximo lá. Até mais. Olha um sinalzinho bom aí, pessoal. Vamos localizar. Sinalzinho localizado. Vamos escavar.
sinalzinho. Aí, já saiu. Olha aqui. Esse eu não conheço. Aí, pessoal, fica o comentário de vocês aí, ó. O que será que poderia ser isso aqui? É um objeto bonito de... Ele é de latão. Mas esse aqui eu não conheço. Fica o comentário de vocês. Vamos ao resgate aí. Da história aí. Até mais. Opa. Sinalzinho aqui. Vamos localizar. Vamos escavar. Nossa, que terra. Olha a terra aqui, pessoal. Dá uma olhada na terra. Olha aí, ó. Olha que terra. Terra bonita aí, ó. Vamos ver se já saiu. Já saiu. Objetinho tá fundo, pessoal. Mas tá aqui. Olha aí, ó. Apareceu o nosso mistério aí. Olha aí, ó. Objeto também. Não sei o que que é. Vai ficar o comentário de vocês aí. É uma peça muito bonita aí, ó. Mas não sei. Pode ser uma fivela de cinto. É algo de prata, gente. Olha aí, ó. Olha que legal, hein? Fica o comentário de vocês aí, ó. Vamos lá pro próximo. Sinalzinho bom aqui. Vamos escavar. Olha aí aqui, pessoal. Mais um fragmento aqui. Mais uma cápsula. Olha aí, ó. Deixa eu ver se não tem mais uma aqui, porque aquela hora eu tinha achei duas. Vamos ver se não tem mais uma. Acho que tem mais aqui, hein? Opa! Olha aqui, pessoal. Não é uma cápsula, tem uma caixinha aqui, ó. É uma caixinha, gente. Olha aí, ó. Olha aqui, é um isqueiro. Nossa, que legal. Vamos achar um lugar pra gente dar uma lavadinha aqui pra mostrar pra vocês aí, pessoal. Uma cápsula e um isqueiro. Vamos dar uma limpadinha aqui pra mostrar pra vocês aí. Aí, pessoal. Vamos lavar porque eu achei muito lindo isso aqui, viu? Olha aí, ó. Olha, faz tempo que eu não acho um isqueiro, hein? Eu achei um na igrejinha uma vez, mas ele deteriorou quando eu peguei ele. Esse aqui é formidável. Olha, um isqueiro de bronze. E é, foi o pessoal do exército que perdeu mesmo aí. Olha aqui, ó. Ó, junto com o isqueiro tinha uma cápsula. Isso comprova, né? E olha aqui, ó, o desenho ali, ó. É um caminhão de guerra, pessoal. Olha que coisa mais linda. Olha aí, ó. Tá travado já aqui. Ele não tá mais funcionando essa parte aqui que saiu faisqueiro aqui, né? Mas olha aí, ó. Olha que coisa linda, gente. Olha aí, ó. Ó, dá pra vocês verem aqui, ó. É um caminhãozinho de... É um jipe, né? Com... Um jipe com uma... Um canhão ali em cima ali, ó. Lindo mesmo.
Isso aí é resgatar a história, pessoal. Isso aqui é lindo demais. Vamos lá que o lugar aqui é promissor mesmo. Até mais. Nossa, pessoal, sinalzinho bom aqui mesmo. Quer dizer, um sinal ótimo aqui, viu? Sinalzinho localizado, vamos escavar. Eu tava comentando aqui, né? Você vê, pessoal, aqui, ó. Aqui é uma lama, né? Na época, os soldados aqui, que é puro que eles não passavam no treinamento deles aqui, né? Quantos não enfrentaram essa lama aqui? Talvez na época que era maior ainda, né? As coisas mudam, né? Mas é importante você resgatar a história aí. Hoje, a parte dos soldados, hoje, do nosso exército, é mais tranquila. Antigamente, as guerras que tinha aí eram mais sofridas. Olha aqui, gente, ó. Olha aqui, ó, já apareceu aqui, ó. Olha aí, ó. Ó, pessoal, já apareceu aqui a nossa... É uma águia, gente. Olha aqui, ó. Olha o sinal dela aqui, pessoal. Quanto tempo ficou aí, ó. Olha o sinal. É uma águia. Vamos lavar lá pra vocês lá, que é uma águia muito linda, gente. Isso aqui eu gostei dela, é formidável. Olha aí, ó. Aí, soldados guerreiros aí, quem perdeu uma águia aí, vai procurar a cojinha da selva aí. Vamos lá, vamos tampar aqui. Vamos lá lavar lá, até mais. Cara, que coisa mais linda essa águia aqui, viu? Olha, tem um brilho no olho dela ali ainda. Gente, que linda. Olha aí, ó. Isso sim é história. Aí, pessoal, nossa águia tá lavada. Eu não sei qual que é o símbolo dessa águia aqui com as asas abertas, mas tenho certeza que nossos amigos internautas aí sabem disso aí. Ela tem um vermelhinho no olho ali, ó. Não sei se é rubi ou é só uma pedrinha comum, mas fica o comentário de vocês aí, ó. Muito legal, lindo mesmo, genial, gente. Vamos dar uma volta ali para baixo no bosque ali, que ver se a gente encontra mais alguma coisa também naquela parte do bosque lá. Vamos lá, pessoal, até mais. Sinalzinho aqui bate fraco. Sinalzinho bem fraco, vai pip, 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 mas vamos escavar. Sabe o que é isso aqui? Ah, é um plástico. Aí, pessoal, não é um plástico, não. Olha aí, ó. Tá faltando aqui. Deixa eu ver se não tá aqui os outros pedaços dele aqui. Mas isso aqui... Esse é um binóculo. Não, não tem mais nada aqui, não. Olha aí, ó. Ó, pessoal, nós tava lá naquele morro lá, ó. Onde tem as trincheiras. A gente veio aqui no bosque dar uma olhadinha. Faz hora que a gente tá procurando aqui. E achamos aí, ó, um binóculo. Quer dizer... Era um binóculo, né? Mas aí, isso é importante, é resgatar a história do local. Então fiquem com vocês aí um binóculo aí, ó. Show de bola. Esse aqui eu vou guardar de lembrança aí do local aí. Quem sabe a gente acha o restante, né? Vamos lá. Ferroso aqui. Negócio ferroso. Esse sinal bateu forte. Aí, pessoal, um sinal forte aqui debaixo da raiz da árvore. Olha que interessante. Um sinal aqui, ó. Bateu forte aqui, ó. Olha aqui, ó. Não precisou escavar muito, não. Olha aí, gente. Uma... Bateu, acho que o ferrinho aqui, ó. Aqui, ó. Olha aí, pessoal. É uma capanga, gente. Será que tem dinheiro aí dentro? Olha aqui, ó. O ferrinho aqui, ó. Ferrinho de bronze, gente. Olha aqui, ó. Cara, olha o buracão.
Olha o buraco que ficou lá embaixo. Aí, pessoal, encontramos uma bolsa. Vamos levar lá no claro pra gente ver lá na grama lá. Vamos lá. Cara, que legal. Aí, pessoal. Legal, hein? Olha aí, ó. Achamos uma capanga, gente. E uma capanga de couro de... Isso aqui é couro de jacaré. Olha aqui, ó. Olha aqui as costas do jacaré. Aí, gente, uma capanga de couro de jacaré. Que legal, gente. Olha aqui, ó, que bonita desse lado aqui, ó. Olha aí, pessoal. Quanto tempo não tá isso aí, gente? Mas... Cara, eu pensei que era só aqui a decoração, que era couro de jacaré, mas não é. Ela é inteira com couro de jacaré. Olha aqui, ó. Eu acho que é couro de jacaré. Fica o comentário de vocês aí. Olha aqui, ó. Ó. Ó, tá descascando aqui, ó. É couro mesmo, gente. Olha aí, ó. Olha aqui, pessoal. Olha. Olha, tem coisa aqui dentro, gente. Olha aqui, ó. Olha essa corrente aqui, que linda. Olha aí, ó. O que será que essas peças aí, pessoal? Fica o comentário de vocês aí, ó. Olha aqui o que tem aqui. Olha aí, pessoal. Tem uma faca aqui dentro. Será que alguém escondeu aí? Ó. Olha aí, gente. Eu não sei como é que é o nome disso aqui. É... Acho que é daga, né? Gente, que coisa mais linda. Olha aqui, ó. É uma daga mesmo. Olha aqui, ó. Pessoal do céu, uma daga de aço, olha aqui, ó. Nossa, que coisa linda, pessoal, olha aqui. Deixa eu ver se não tem mais nada aqui na bolsa. Aí, pessoal, não tem mais nada aí dentro, não. É, quer dizer, só isso não, né? Olha quanta coisa aí, gente, olha. Essas pedras, eu fiquei pasmo com isso aqui, pessoal. O que é isso aqui? Eu nunca vi isso aqui antes, olha aqui, ó. O que será que poderia ser isso? Olha essa corrente aqui. Nossa, ela é muito linda demais. Olha a grossura dela. Nossa, pessoal, lindo mesmo. Gente do céu, eu passei mal aqui, ó. Fui sair correndo no meio do mato, lá me machuquei aí, ó. Eu fiquei tão apavorado lá quando eu achei isso aqui, que eu saí correndo lá e me machuquei. Gente, olha aqui, ó. É formidável isso aqui. Aí, pessoal, fica o comentário de vocês. Isso aqui, acho que é coisa mais recente que alguém escondeu aí, hein. Isso aqui acho que não faz parte do... Eu acho que não faz parte dos soldados aí, não. Ou sei lá, né. Vai ficar o comentário de vocês aí, ó. Show de bola mesmo. Olha aqui o trabalho dela aqui, ó. Ela é muito linda, pessoal. Eu vou tirar a foto dela, colocar a foto para vocês lá no Instagram, lá, ela limpinha. Vou dar uma polida nela aqui, ó. E vou colocar lá a foto no Instagram para vocês lá, mas ela é linda demais. Nossa, pessoal, fiquei agora... Como diz, agora arrepiei mesmo, hein? Linda mesmo. Aí, ó. Essa aqui encerrou o vídeo aí, pessoal. Sem palavras. Sem palavras mesmo. Falou, pessoal. Aí, ó. Legal mesmo. Valeu. Vamos lá. Fica o comentário de vocês. O que será que poderia ser isso aqui, ó? Eu não sei o que que é essas... Esse negócio. Do que ele era usado. Falou, pessoal. Legal, hein? Vamos lá. Mostrar, encerrar o vídeo lá. Que esse aqui eu passei mal. Essa d'água aí... Acabou com o meu dia. Vamos lá. Aí, amigos, gente, eu não ia encerrar o vídeo, mas eu vou encerrar aqui, vou mostrar para vocês aqui, mais ou menos por cima. Eu achei essa daga aí, realmente, não sei para que foi usada essa daga aí, mas é coisa boa, ela não tem. Quando eu peguei na daga, a energia dela é muito forte, gente, muito forte. Vocês não têm ideia. Então tá aí, ó, ó, nossos achados. Adorei aí
esse isqueiro aqui, pessoal, com um desenho aqui de um jeep aí, ó, de guerra aí, legal, resgatando a história aqui dos soldados aí. A águia muito linda demais. Linda, linda, linda a águia mesmo. Essa peça aqui também, ela tem um desenho muito lindo aqui. Ó, ela tem uma flor em cima ali. Tem um desenho aqui, depois eu vou tirar uma foto dela, vou colocar lá no meu Instagram, lá, Ginho da Selva. Ela tem um desenho aqui por dentro, a gente vai polir lá, vai ver que desenho que é esse aqui. Aí eu vou deixar lá no meu Instagram lá pra vocês verem lá. E as capos aí, ó. Achamos 4 capos, depois a gente achou mais uma lá. Tava no mesmo local, mas daí eu não quis gravar. Então achamos 4 cápsulas aí de... Vamos deixar para vocês o link na descrição lá de que cápsula que é essa. E essas coisas aqui, fica aí o comentário de vocês, que poderia ser isso daí. O binóculo, né, também, resgatando a história do local. Essa corrente aqui, linda também, que tava aí na bolsa. E a daga, a gente tá aí, eu não vou pegar nela. Daí fica só aí, ó, mostro para vocês a daga. Não vou tocar nela. Não vou tocar porque... ela não me deu coisa boa. Isso aqui também fica o comentário de vocês. E o que, que é isso aqui? Falou, pessoal? Tá bom? Vamos lá encerrar o vídeo aí. Muito obrigado pela participação de vocês aí. Até um próximo vídeo aí. Vamos voltar certamente a resgatar mais histórias dos soldados aí. Da guerra que teve aí. Do treinamento que eles passaram. Vamos lá então, pessoal. Valeu, hein? Desculpa aí, mas... um abraço pra vocês aí.